Você sabia que o Brasil é o quinto maior produtor de algodão do mundo, com 2,3 milhões de toneladas colhidas em 2021? Pois é, bastante algodão, não é mesmo? E apesar das dificuldades de clima encontradas nas lavouras este ano, a produção deve ser um pouco maior do que a do ano passado. O algodão vem sendo a quarta cultura mais importante da agricultura brasileira, depois da soja, cana-de-açúcar e do milho. A produção do estado de Roraima é a segunda maior do mundo, só perdendo em qualidade para o algodão egípcio. Isso porque o clima da região norte é mais adequado para o cultivo. O estado com maior produção por hectare é o Mato Grosso, colhendo quase 1 milhão de toneladas nos últimos anos. De acordo com a Confederação Nacional da Agricultura, em agosto agora, foram exportadas mais de 62 mil toneladas de algodão. Este ano, a falta de chuva gerou uma condição mais favorável para as lavouras, gerando maior produção e qualidade do produto. Os pesquisadores da Empresa Brasileira de Pesquisas Agropecuárias, a Embrapa, verificaram que houve baixa incidência de doenças na safra 2022. A utilização de sementes mais fortes contra fungos, além de técnicas de manejo com os cuidados que o produtor deve ter durante o plantio, também colaboraram muito para esse resultado.